Se atentem ao barulho, ele é causado em meio giro, médio giro, no momento em que o motor dá aquela... que o motor fica mais liviano trabalhando, tá? Tanto no andando quanto bem na lenta, não. Em giro forçado também não. É quando o motor dava ficava mais liviano, vinha o barulho. Lembrando, foi feito parte de cima do motor, trocado, corrente de comando. Aqui encontramos uma folga no rolamento do comando, tá? Então vamos começar a fazer a parte de cima aí do cabeçote. Vamos ver se solucionamos um barulho por aí, pelo cabeçote. Aí uma ferramenta caseira, mas bem eficaz. Usei um parafuso 6mm, soldei na ponta de um eixo de balança de moto e um disco de freio de carro. Essa aí arranca mesmo. Vamos fazer a troca dos rolamentos do comando, balancim e eixo de balancim. Aqui para testar mais uma vez a ferramenta. O eixo, o pino dos balancim tá meio riscado. Vou tirar desse outro cabeçote aqui já para botar os balancim novo no outro. Aqui eu já tirei um de novo, agora eu vou tirar o outro. Aqui foi colocado os balancim novo e usemos os pinos daquele outro cabeçote. Aqui usemos mais uma técnica para ver se solucionava o barulho. Colocar a arruela para tirar a folga lateral dos balancim. Uma dica, essa arruela aí eu fiz daquela junta de cabeçote. Lembrando, escolher aquela junta mais forte, aquela que a gente dobra e ela não desdobra de novo. Ela fica meio pressão. Nada do que foi feito até aqui solucionou. Parte de cima do motor, corrente de comando, rolamento de comando, balancim, pino de balancim. Acionador da corrente. Observação, esse motor estava fumando, então nada de serviço foi perdido até aqui. Por esse motor ter sido muito judiado, um pouco de cada peça podia estar auxiliando junto no barulho, mas o barulho principal é o que vai estar no final do vídeo aí. Por isso comecei a eliminar as possíveis causas de cima para baixo. E agora a pergunta que não quer calar. Peço desculpa, pessoal, porque eu perdi o vídeo que eu gravei retirando a peça, tá? Com o motor todo aberto e retirando a peça. Tá aqui, ó, o balanceiro, tá? Ele cria folga aqui, entre o eixo e o rolamento, tá? Tem um lado aqui que tinha bastante folga, com o motor ainda em processo de abrir. Aí o que acontece essa folga, pessoal? Aqui tem um O-ring aqui, ó. Tá? Esse O-ring aqui, ele com o tempo, ele resseca, achata e fica menor, né? Ele perde a pressão que ele acontece com o rolamento aqui, ó. Tá? E isso é meio crônico, tá? Pode a gente colocar o O-ring aqui, vai durar um tempo aí, mas vai voltar de novo. Não é que nem um O-ring original, tá? Esses O-ring de hoje, esses borracha aí, logo já vai acontecer. Então, retiro a peça. Ah, mas não pode tirar, não pode tirar. Tá, 125 não tem tanta vibração assim para manter esse balanceiro, tá? Isso aqui é para contrabalancear o virabrequim. Mas acredito que não, tá? Já tirei de outras motos, tá? No caso, uma XTZ, já tem 10 anos rodando, então isso aqui não afetou em nada o uso dela, tá? Teoria é uma coisa, prática é outra, tá? Então eu tenho já o que dizer, tá? Da prática que foi retirado isso aqui e tá rodando bem, tá? Sem problema nenhum. Não causa vibração que a gente note, assim, tá? A diferença. Não tem como dizer que aquela moto tem ou não um balanceiro, entenderam? Então é isso que acontece.
Se fez tudo, que nem no caso ali aquela moto, tá? Foi feito cabeçote, comecei por cima, pelo mais fácil, tá? Para não tá, porque se assemelhava muito com barulho de corrente, e cabeçote, e balancinha, essas coisas. Tanto que no rolamento do comando lá, tinha uma leve folguinha, tá? Então já foi tirado aquilo ali e foi já feito os balancinhos também, os braços oscilantes. Não solucionou, tá? Nada solucionava. Aí fui no balanceiro. Como eu já tinha feito antes esse procedimento de retirar, retirei o balanceiro dessa, então o vídeo agora tá feito, tá? Se a YBR tá dando tanto... Se a YBR que vocês estão aí tá dando esse problema aí de barulho, faz isso, faz aquilo e não soluciona, tira o balanceiro fora. Tá? É isso aí. Posto Central, o posto que faz mais por você.